Senhoras e senhores, bom dia. Sejam bem-vindos à terceira Conferência Internacional sobre o Futuro da Educação, Perspectivas para a América Latina. O futuro da educação vem sendo discutido desde 2013, quando a Universidade da Califórnia, em Berkeley, realizou uma conferência inovadora, e em 2017, quando a Universidade de Roma realizou a segunda conferência sobre o tema. A Academia Mundial de Arte e Ciência e o World University Consortium uniram-se ao Ministério da Educação do Brasil, a Unesco Brasil, a Academia Brasileira de Educação, a Associação Internacional de Presidentes de Universidades e a Fundação Seis Gran Rio, para realizar em novembro de 2018 a terceira Conferência Internacional sobre Educação do Futuro, Perspectivas da América Latina. O objetivo é identificar medidas práticas destinadas a atender as necessidades e aspirações dos principais interessados numa nova educação para estudantes, professores, empregadores, trabalhadores, instituições de pesquisa, universidade, governos, sociedade civil nesta região do mundo. Nosso desafio é antecipar e abordar as consequências da quarta revolução industrial, as pressões ambientais, os níveis crescentes de desemprego, desigualdade social, globalização e virtualização de modelos de negócio, crescimento da educação à distância, globalização das comunicações, aumentos de contatos interculturais e migração que interferem significativamente nas instituições educacionais, nos estudantes, nos professores e nos pesquisadores. Sabemos que a educação é o instrumento mais eficaz da humanidade para conduzir conscientemente à evolução social. Portanto, há uma necessidade urgente de expandir o alcance, a acessibilidade e a qualidade da educação em todos os níveis. O modelo atual existente não é mais suficiente. Precisamos de uma educação qualitativamente diferente, um novo paradigma. Não basta apenas a atualização do conteúdo dos cursos. Precisamos de uma educação voltada para a criação de valores humanistas, onde haja uma verdadeira transformação do indivíduo, tanto na sociedade como no mundo, e que seja vitorioso em seus empreendimentos pessoais e coletivos. A conferência será focada nos seguintes temas. Número 1. Aprendizagem na primeira infância. Aprendizagem centrada na pessoa. Formação de professores. Educação básica. Educação superior e tecnológica. Educação transdisciplinar. Aprendizagem online e híbrida. Educação e inovação. E educação e emprego. Compõe a mesa de abertura os professores Felipe Sartori Cigolo, secretário executivo do Ministério da Educação. Professora Saadia Beatriz Sanches Vegas, representante da Unesco. Professor Carlos Alberto Serpa de Oliveira, presidente da Fundação Seis Gran Rio. Professor Heitor Gurgulino de Souza, presidente da Academia Mundial de Arte e Ciência e do Consórcio Mundial de Universidades. Professor Paulo Alcântara Gomes, diretor acadêmico da Faculdade Seis Gran Rio, membro da WAS. Professor Gary Jacobs, CEO da Academia Mundial de Arte e Ciência do Consórcio Mundial de Universidades. E com a palavra o professor Heitor Gurgulino Souza. Bom dia a todos. Desejo agradecer a valiosa presença de todas as senhoras e senhores participantes. Quero agradecer muito especialmente a esta mesa diretora que foi instalada aqui e vou fazer em nome da doutora Saadia, que é representante da Unesco, Saadia Beatriz Sanches Vegas, que é representante da Unesco para esse nosso evento. Em nome dela, agradeço a todos os outros da mesa, mas em particular ao professor Felipe Sartori Cigolo, que é o secretário executivo do Ministério da Educação, e aqui representa o senhor ministro da Educação. Como o senhor sabe, o presidente Bolsonaro não designou ainda o ministro de Educação, mas o professor reitor, o atual ministro, foi convidado e vai ser o secretário de Educação de São Paulo, parece, não é isso mesmo? Tá. Então ele não pode estar presente, mas temos o enorme prazer de receber o professor Cigolo. Para aqueles que não sabem dessa história, o professor Cigolo é do secretário executivo do MEC.
E ele foi a primeira pessoa que me atendeu com muita gentileza quando eu fui visitar o Ministério e pedir o apoio do Ministério da Educação para esta conferência. Muito obrigado, professor Silvio, pelo seu apoio. Depois também eu tive o prazer de procurar o professor Carlos Alberto Serpa de Oliveira. O professor Carlos Alberto Serpa de Oliveira é conhecido de todos nós. Ele ontem esteve ocupadíssimo juntamente com Paulo Alcântara, observando o desenrolar do Enem, com 5 milhões de alunos em todo o Brasil participando desse exame. O professor Serpa, presidente da Fundação Cesar Rio. Somos bons amigos e colegas. Não sei se eu posso dizer, professor Serpa, 47 anos já nos conhecemos e daquela época eu trabalhava no Ministério da Educação. Também quero agradecer muito especialmente o professor Paulo Alcântara Gomes. Sem Paulo Alcântara, nós não estaremos reunidos aqui hoje. Paulo Alcântara foi reitor da Universidade Federal do Rio de Janeiro, a maior e mais antiga universidade brasileira. E quero agradecer, Paulo, o enorme trabalho que você teve com a sua equipe para nos ajudar. Finalmente, quero agradecer também o professor Gary Jacobs. Gary Jacobs é o Chief Executive Officer da World Academy of Art and Science and the World University Consortium e é também o vice-presidente da Modern Service Society em Pondicherry, na Índia. Thanks to Gary, we are together here today. Thank you, Gary, very much. Ok, muito prazer. Eu desejo expressar um agradecimento muito especial ao MEC, à Unesco, à Fundação Cesar Rio, à Academia Brasileira de Educação, a International Association of University Press, representada aqui pelo presidente Kaka Schengelia e Gerald Reisinger, e também à Academia Mundial e ao Consórcio Mundial de Universidades. Esse agradecimento é muito especial, realmente, porque sem essas pessoas, sem a nossa ilustre secretária Clemy Silva, sem o apoio da equipe da Unesco em Brasília, principalmente a professora Maria Rebeca Otero e a professora Alexandre Andrade, nós não tínhamos trazido todos esses ilustres visitantes que temos aqui hoje nessa reunião. E quero agradecer também à empresa Gaia e a todas as outras empresas que colaboraram para organizar esse local aqui importante, inclusive com a equipe de tradução simultânea, a qual agradeço aos intérpretes de inglês, espanhol e português. Hoje eu quero lembrar que a professora Maria Helena Guimarães de Castro, em um livro que lançou há poucos dias em Brasília, ela citou alguns dados do censo escolar do INEP em 2017. Breve informação. O Brasil tinha, em 2017, 57 milhões de estudantes, mais que a população da Argentina e do Chile combinados. Desses 57 milhões, 8 milhões e meio estavam na educação infantil, 27,5 milhões de matrículas do ensino fundamental, 7,9 milhões de estudantes no ensino médio, 13,5 milhões de matrículas no ensino chamado de jovens e adultos, 1,5 milhões de alunos no ensino profissional e 8 milhões de estudantes no ensino superior no Brasil. Esses números são impressionantes, sem dúvida. Mas o livro também destaca: a cada 100 estudantes que ingressam no primeiro ano, apenas 76 concluem o ensino fundamental e 59 concluem o ensino médio. Então veja que há uma evasão enorme nesse nível de ensino. Na primeira série do ensino médio, mais de 25% dos alunos abandonam o curso ou então foram reprovados em 2016. Finalmente, temos 1,7 milhões de jovens de 15 a 17 anos de idade que não estudam nem trabalham, a geração nem. É um número impressionante também. Apenas 20% dos jovens de 15 a 24 anos frequentam o ensino superior. Então, apesar dos 8 milhões de alunos, nós deveríamos ter hoje 16 milhões. Então, há um déficit enorme no ensino superior no Brasil.
Em verdade, a grande maioria dos que terminam o ensino médio sai da escola despreparada para o mundo do trabalho. Então, essa reforma que vai começar a funcionar no ano que vem é muito importante para o nosso país. Portanto, há muito trabalho pela frente, há muito trabalho no futuro. Por isso, devemos olhar com muita atenção a importância da educação no futuro. Não sei se o senhor sabe que a Academia Mundial de Arte e Ciência, que hoje tem a honra de presidir, foi fundada nos anos 60 por cientistas e intelectuais líderes como Robert Oppenheimer, Richard Calder, Joseph Needham e outros, bem como Albert Einstein, que haviam trabalhado no desenvolvimento da energia atômica, mas que estavam preocupados com os continuados avanços da ciência e gostariam de ver esse avanço da ciência utilizado para o bem da humanidade. Os nossos fundadores também pensaram, naquela época, numa universidade global, que envolvesse todos os países com professores e estudantes de diferentes países. Infelizmente, era uma ideia que não venceu naquela época. Hoje, com o avanço das comunicações, com a internet e com essa famosa quarta revolução industrial, nós teremos possibilidade de fazer isso. É o que buscamos, que a nossa academia continue trabalhando. Há uma necessidade urgente de expandirmos o alcance e a acessibilidade e a qualidade da educação em todos os níveis. O modelo atual não é suficiente. Necessitamos de uma educação qualitativamente diferente, um novo paradigma. Necessitamos, portanto, de uma educação que valorize a pessoa, tanto que ensina, como relacionar com outros, como novidades, indivíduos, grupos, sociedades e com a humanidade como um todo. E devemos todos trabalhar juntos. É o que buscamos, inclusive, ouvir dos expositores que vão nos falar nesses 3 dias. A World Academy of Arts and Sciences vem buscando seu uso desde 2013, como mencionou o nosso anunciante, quando realizou a primeira conferência na Universidade de Califórnia, em Berkeley, nos Estados Unidos. Prosseguiu-se dessa jornada, se criando um consórcio mundial de universidades numa reunião na famosa Biblioteca de Alexandria, no Egito. E prosseguiu nesse caminho, realizando a segunda Conferência Internacional sobre o Futuro da Educação, em Roma, o ano passado, em novembro, juntamente com a Universidade Roma III, na Itália. Este ano, buscamos, nesta terceira conferência, a visão do Brasil e da América Latina. E em 2019, iremos à Sérvia para a quarta conferência. Em 2020, iremos para a Geórgia para a quinta conferência, com o Dr. Kaka Shengeli, Guilherme Meloá e outros colegas da Caucasus University, que nos brindam com suas presenças nesta conferência. 12 membros da Academia Mundial de Arte e Ciência estão presentes nesta reunião. E damos aqui uma especial saudação a todos eles. E agradecemos a presença, como disse, do professor Geraldo Reisinger, que é o secretário-geral da Associação Internacional de Reitores de Universidades, e a professora Martina Gash, que vem da Áustria, em particular, para falar nessa reunião. Queremos, em especial, agradecer ao Dr. Gary Jacobs, porque, graças a ele, mesmo lá na Índia, apesar que ele andou esses últimos meses rodando o mundo, participando de várias conferências internacionais, e também que expressamos nosso profundo reconhecimento ao valioso apoio que nos deu para a realização desta conferência no Brasil. Ele também vai dizer umas palavras no final dessa sessão. Muito obrigado a todos, tenham uma boa reunião. Com a palavra o senhor Felipe Sartori Sigulo, secretário-executivo do Ministério da Educação. Bom dia a todos. É um prazer estar aqui representando o ministro da Educação do Brasil, Rocieli Soares. Com muito orgulho, professor Heitor Gurgulino, que o Ministério da Educação apoia essa iniciativa. Saudar aqui também o professor Carlos Alberto Serpa de Oliveira, presidente da Fundação Cedro Gran Rio, parceira nossa na realização do Enem. Ontem, o Ministério realizou o segundo dia de provas do Exame Nacional do Ensino Médio.
e quase 6 milhões de participantes, e foi um absoluto sucesso. É uma operação, uma verdadeira operação de guerra, uma logística impressionante, 600 mil pessoas que trabalharam no dia da prova, mais toda uma preparação anterior, mas acho que é um motivo de orgulho para o país conseguir realizar um exame simultâneo com 4 fusos horários diferentes, com tanta complexidade, e a Fundação Cesgran Rio, com excelência, realiza isso com muito primor e com muita dedicação. Então, agradecer de novo. Esse exame é a porta de entrada para os principais programas do Ministério da Educação de acesso ao ensino superior. Então, como o SISU, que é a entrada nas nossas universidades federais. O Brasil hoje tem 68 universidades federais e 42 institutos federais. A gente tem uma rede grande, 400 mil servidores, um orçamento do Ministério de 140 bilhões de reais. Então, agora nessa época de transição, uma máquina poderosa que a gente precisa acompanhar e tratar com muito carinho. Agradecer também ao representante da Unesco aqui, a Sádia Sanches Vegas, agradecer também a Rebeca, nossa, a Unesco parceira do Ministério da Educação. A gente também tem um projeto importante, saindo daqui à tarde eu vou visitar o Museu Nacional. O Ministério da Educação está empenhado junto com a Unesco na recuperação do museu. Agora, no mês de dezembro, a gente vai ter novidades, vamos anunciar novidades para a recuperação desse importante patrimônio, inclusive parceria com institutos internacionais, organismos internacionais, para a gente rapidamente tentar minimizar essa tragédia que foi tão, tão devastadora. Agradecer também ao professor Paulo Alcântara Gomes, da Fundação Cesgran Rio, e o professor Guilherme Jacobs, da Academia Mundial de Artes e Ciências. Mas trazer uma... acho que a nossa obrigação participar de qualquer discussão sobre o futuro da educação, essa conferência é extremamente importante. O Brasil, nesses últimos 2 anos e meio, tem dado avanços importantes. No Brasil, acho que a gente fez um esforço para universalizar o ensino fundamental nos anos 90. Depois, nos últimos 15 anos, uma forte expansão da rede pública. E agora, acho que o foco tem que ser a qualidade, o aprendizado. E o Ministério vem colaborando em diversas iniciativas, como a Base Nacional Comum Curricular do Ensino Fundamental já foi aprovada, é uma base moderna, uma base que linka toda a sociedade, que está super atual. E agora, no mês que vem, agora em dezembro, o Conselho Nacional de Educação aprova também a Base Nacional Comum Curricular do Ensino Médio. Um currículo bem atualizado, bem moderno. A base não é currículo, mas as habilidades e competências que estão lá descritas, inclusive redes sociais, diversas habilidades, um pensamento crítico, uma coisa muito moderna, muito que permite que o jovem participe e não saia do ensino médio. Acho que nesse sentido a reforma do ensino médio feita também foi extremamente importante. O Brasil era o único país que tinha no ensino médio 13 disciplinas obrigatórias por 3 anos, igual para todo mundo. Era uma coisa chata, que não atraía o jovem, a gente tinha uma evasão muito grande. Então, a reforma que a gente fez é uma mudança importante, que agora português, matemática e inglês obrigatórios, e o resto flexível, especialmente priorizando também o ensino profissional e outras formas de aprendizado. Enfim, a gente tem uma responsabilidade grande agora na transição, passar isso tudo para o próximo governo eleito. O presidente eleito Jair Bolsonaro já tem começado a transição e a gente está com muita expectativa e com muita esperança que agora, nesse próximo governo, a educação seja efetivamente prioridade, que a gente consiga desenvolver os programas e continuar melhorando cada vez mais a qualidade. Como o professor Gurgolino disse, 57 milhões de matrículas no Brasil, uma relação de cooperação com estados e municípios, mas o governo federal procura apoiar, participar, e é um grande desafio.
especialmente no ensino superior público e privado, que toma muito nosso tempo, consome muitos recursos. O Brasil precisa de uma orientação no futuro, qual que vai ser a prioridade e qual que vai ser o direcionamento. Acho que outra reforma também importante do financiamento estudantil, o programa acabou se perdendo ao longo do tempo, muita gente que não precisava da bolsa acabou tendo financiamento, mas a gente também agora conseguiu colocar no rumo e dar o acesso, a oportunidade do ensino superior para quem mais precisa. Mas trazer essa saudação em nome do ministro, agradecer a todos os participantes aqui, é um grande prazer, obrigado pelo convite. A palavra, professora Sádia Beatriz Sanches Vegas, representante da Unesco. Muy buenos días a todos, a todas. Hablaré en español. Entiendo muy bien portugués, pero no puedo leer en portugués. Así que mis disculpas, un gran saludo a quienes me acompañan en la mesa directiva, señor Felipe Cigolo, secretario ejecutivo del Ministerio de Educación. Han sido nombrados otros miembros de esta distinguida mesa. En aras del tiempo avanzaré en ella. Un saludo a todos y a cada uno de ustedes, a quienes me acompañan en esta mañana. En nombre de la directora general de la UNESCO, Odria Suley, la subdirectora general para educación de la UNESCO, Estefanía Giannini, y en el mío propio, me es grato saludarles, celebrar su participación y manifestar nuestra especial complacencia por esta oportunidad de acompañarles en la tercera conferencia internacional sobre el futuro de la educación, perspectivas en América Latina. Me enaltece participar en este acto de instalación y en la sesión de conversatorios de esta tercera conferencia internacional, lo que asumo como un verdadero honor. Me complace especialmente unirme a este diálogo relevante, necesario e influyente a la luz de la urgente necesidad de atender la educación como derecho humano y bien público, su alcance, relevancia y calidad, el aprendizaje efectivo en todos los niveles y como la respuesta para maximizar los beneficios del devenir humano y confrontar las disrupciones y presiones de una dinámica de cambios que apenas podemos enunciar. El futuro de la educación es un tema de excepcional relevancia e incidencia en una coyuntura marcada por la complejidad, la incertidumbre y la turbulencia. Las ciudadanas y los ciudadanos que deben ser educados para estos tiempos son los intérpretes y cauces de las respuestas para descifrar y activar las contraseñas de los mecanismos sociales, económicos y políticos por un mundo global. Un mundo global que no deriva de lo internacional, sino de otra manera de estar en el mundo. Como destino compartido e insoslayable, en el que ninguna mujer, ningún hombre es una isla completo en sí mismo. Cada mujer y hombre es una pieza del continente, una parte del todo, al decir del poeta John Donne en el texto Devociones para ocasiones emergentes. El contexto de la actual coyuntura mundial está atravesado por elementos fácticos que proyectan un escenario global en tránsito hacia una complejidad creciente. Formas inéditas de violencia, formas inéditas de movilidad humana, flujos migratorios, diásporas de la esperanza, de la desesperanza o del terror, fragmentación de los núcleos sociales de convivencia y apego, individualismo exacerbado, deslocalizado y resocialización mediada por la tecnología, extremismo y discurso de odio multiplicados a través de las redes sociales, persistencia de la pobreza, exclusión, desigualdad socioeconómica y de género,
degradação material e insostenibilidade do hábito urbano rural. Mas também, de maneira positiva, assistimos à era do conhecimento reticular, construído por múltiples inteligências distribuídas em rede, à diversificação das formas de participação e distribuição do poder através de novas plataformas tecnológicas e redes sociais, de novos medios de expressão e novas vozes. Somos testigos e actores de grandes inovações, de temas de frontera, quarta revolução industrial, inteligência artificial e as considerações éticas que lhes são consustanciais, grandes dados, aprendizaje profundo e usos como a analítica de aprendizaje e aprendizaje adaptativo. La incorporación de la revolución de los datos en el sistema educativo multiplica las oportunidades de enriquecer los cursos de acción en los procesos de enseñanza-aprendizaje en una doble dirección que optimiza el rol del docente y completa sustantivamente la experiencia del estudiante. Por otra parte, las respuestas significativas descansan también en un profundo sentido de innovación y anticipación para la transversalización de la perspectiva ética y el enfoque de derechos humanos, especialmente en los crecientes impactos de la tecnología y de la referida revolución de los datos, enfatizando las consecuencias de los saltos cualitativos de las tecnologías de información y comunicación y la gestión de la inmensa cantidad de datos que se reproducen exponencialmente en las redes. Audria Soleil, directora general de la UNESCO, afirma: la humanidad está en el umbral de una nueva era. La inteligencia artificial transformará nuestra existencia de un modo tal que ni alcanzamos a imaginar, lo que conocemos como la cuarta revolución industrial. La innovación tecnológica centrada en lo humano apunta a la responsabilidad en la creación y el uso de la tecnología. La neutralidad humana no es tal en la invención. Los algoritmos no tienen completa libertad para decidir acerca de su funcionalidad y su curso técnico, en tanto que un programador sí toma la decisión acerca de las articulaciones e interrelaciones de un algoritmo, y en esa libertad se colocan los alcances éticos de la tecnología. Este contexto de grandes cambios supone grandes desafíos que redefine las claves de la educación en otro lugar ético epistemológico. Obliga a la renovación de los horizontes de reflexión. Requerimos una mirada intencionada. Las teorizaciones y debates académicos deben devenir en transformaciones sociales con respuestas innovadoras y apremiantes. Como lo expresa la citada directora general de la UNESCO, Audria Soleil, preparar a las futuras generaciones para el trabajo en este escenario de inteligencia artificial necesitará repensar programas educacionales con un énfasis en la ciencia, la tecnología, la ingeniería y las matemáticas, pero también dándole un espacio prominente a las humanidades y a las competencias en filosofía y ética. En América Latina y el Caribe, como se ha señalado en otros foros, en materia de educación se han realizado esfuerzos relevantes en el mejoramiento de la calidad de la educación, de la formación docente, de las modificaciones sustantivas de naturaleza normativa, políticas públicas para la inclusión, consustancializadas con reformas curriculares pertinentes, ya lo ha mencionado el señor secretario ejecutivo, se han fortalecido los marcos institucionales para multiplicar el acceso a la educación y el ejercicio efectivo de ese derecho, mejoras en la asignación de recursos financieros para llevar a cabo precisamente una ampliación del acceso y de la calidad.
La región ha experimentado redefiniciones importantes, nos dijo en 2015 el fallecido Juan Carlos Tedesco. Sin embargo, no es suficiente. Se requieren transformaciones y respuestas de impactos cualitativos en las prácticas pedagógicas y los resultados de aprendizaje. La comprensión de las implicaciones estratégicas de los cambios tecnológicos. Nuevas formas de mediación pedagógica en la formación de competencias en tecnologías para docentes y estudiantes. Lectoescritura digital, alfabetización mediática e informacional, así como la incorporación de la tecnología en la gestión educativa y la toma de decisiones en los procesos de enseñanza-aprendizaje. Además de la lectura, escritura y aritmética como fundamentos del aprendizaje, desde los programas educativos y curriculares se estima la relevancia de formar competencias cognitivas, pensamiento autónomo crítico, también lo mencionó el señor secretario ejecutivo, resolución de problemas y competencias no cognitivas, interpersonales, para la toma de decisiones y socialización positiva. Estímulo a la creatividad, a la imaginación, la curiosidad, la percepción, así como sentido de ciudadanía, sustentado en la colaboración, empatía, resiliencia, adaptabilidad y flexibilidad, transversalizado por la responsabilidad ética. A estos fines, UNESCO ha desarrollado el Programa de Educación para la Ciudadanía Mundial y para el Desarrollo Sostenible. En esta encrucijada, signada por la complejidad, la incertidumbre y los riesgos, pero también por extraordinarias oportunidades, es que se inscribe el mandato de la UNESCO y su quehacer en la región latinoamericana y el Caribe. La UNESCO tiene 5 mandatos: educación, cultura, ciencias naturales, ciencias sociales y humanas, y comunicación e información. Su marco programático se rige por la Agenda 2030 para el Desarrollo Sostenible. La Agenda 2030, con 17 objetivos y 169 metas, es una agenda civilizatoria de transformación universal, la más universal de transformación social, quise decir, ambiciosa e integral, con una única aspiración universal: que nadie se quede atrás. La UNESCO tiene incidencia en 9 de los 17 objetivos de desarrollo sostenible y el mandato específico del objetivo de desarrollo sostenible número 4 en educación. Permítanme destacar la relevancia temática de esta tercera conferencia internacional sobre el futuro de la educación, perspectivas para América Latina, que hoy nos convoca con las metas, las 7 metas del objetivo de desarrollo sostenible de educación. La UNESCO, a través de la Oficina Regional de Educación para América Latina y el Caribe, impulsa plataformas de alcance regional para la activación de diálogos y acuerdos entre sus estados miembros. Recientemente se celebró en Cochabamba, Bolivia, la tercera reunión regional de ministros de educación de América Latina y el Caribe. A esta le precedió la segunda reunión celebrada en Buenos Aires. En la misma se diseñó una hoja de ruta y los mecanismos para la consecución de estas metas. Finalmente, no puedo dejar de mencionar la importancia de regresar una y otra vez al precepto fundacional de la UNESCO: construir la paz en la mente de los hombres y las mujeres. Las respuestas educativas deben aludir sin duda a la construcción de una paz duradera y sostenible, y no violencia. La paz como práctica para edificar la cotidianidad, desde la justicia, la reconciliación y la resiliencia. La paz estructural, la paz como imperativo ético, la paz simiente y proyectada tempranamente desde el sistema educativo, desde la primera infancia. Quizá nunca hemos sido más libres de construir a partir de la complejidad. Nunca hemos estado más conectados. Nunca han sido, quizás, los riesgos éticos de la extrema individualidad
y del desarrollo tecnológico. Nunca más conmovidos por los cambios. Nunca hemos sido más responsables de edificar y de innovar. Muchas gracias. Com a palavra, o presidente da Fundação Sesgran Rio, professor Carlos Alberto Serpa de Oliveira. Em primeiro lugar, gostaria de saudar aqui os integrantes da mesa diretiva e o faço na figura do realizador desse encontro tão importante, o professor Heitor Budimir de Souza, que não poupou esforços para que esse nosso importante debate que começa hoje tenha tido lugar aqui no Rio de Janeiro, pensando nesse momento tão importante de mudanças que passa o país na educação do futuro. E eu queria aqui apenas provocar os participantes desse encontro, inclusive aos estudantes, tão importante participação de estudantes nesse encontro, para que pensassem primordialmente naquilo que, nesse mesmo local, alguns meses atrás, estivemos debatendo, na formação dos professores. Não há educação no futuro sem professores bem preparados para esse novo desafio, que é educar diante das mudanças científicas, tecnológicas e sociais por que passa o mundo. De maneira que examinar como formar esse novo professor é tarefa urgentíssima. Precisamos pensar nisso. Precisamos propor aos novos dirigentes da nação exatamente aquilo que a educação necessita. Precisamos também examinar essa carreira. Há pouco, os jornais divulgavam pesquisa em que mostravam que pouquíssimos pais, menos de 20%, indicariam a seus filhos seguir a carreira de magistério. Tal o desprestígio em que nessa carreira engloba o sentimento da nação. É triste pensar que o magistério não é uma carreira ambicionada, tanto pelos jovens quanto pelos seus pais, né? E pensamos também na carreira, essa carreira que todo mundo adiciona sempre o cuidado com a remuneração, que de fato é muito baixa, mas eu também queria que fosse examinado que é preciso que esse processo de carreira do professor tenha também foco na meritocracia. É muito importante isso. Aqueles que desempenham, e como presidente que sou também, além da Fundação Sesgran Rio e da Academia Brasileira de Educação, nós temos um prêmio anual de Educador do Ano, que exatamente premia pessoas que tem, apesar de todas as condições negativas de exercício do magistério, um desempenho fantástico na relação da ensino-aprendizagem com seus alunos. Portanto, eu acho que essa é a preocupação básica que devemos ter. A segunda preocupação nessa era de mudanças, principalmente em relação ao ensino médio, é a Base Nacional Curricular Comum, que ainda está por ser aprovada, deve ser aprovada em breve, mas o cuidado de como ela vai ser implantada e que reflexos teremos em relação a essa inovação que eu julgo necessária, mas que é preciso que seja olhada de uma maneira bastante cuidadosa. Tenho visto algumas afirmações, principalmente do novo governo que se aproxima, de que se deveria estender ao máximo a educação à distância, por exemplo. Não concebo que no ensino básico, na educação básica, a educação à distância possa substituir o indispensável processo ensino-aprendizagem que alunos e professores agora estão de mãos juntas. Tem que se dar as mãos, tem que trabalhar em conjunto. É uma nova realidade. Acabou o professor simplesmente transmissor de conhecimentos. Ele é um animador em sala de aula. Ele tem que estimular a prática de trabalhar em conjunto, de aplicar conhecimentos na resolução de projetos, de pesquisas, enfim. É um novo tipo de relação ensino-aprendizagem que eu tenho a impressão que a educação à distância, nessa fase da educação dos jovens, não permitiria.
ou se o fizesse, o faria de modo meio capenga. De maneira que essa é uma segunda preocupação que eu queria colocar aqui à mesa. A terceira preocupação é sobre o reequilíbrio dos recursos destinados à educação. Está aqui o nosso secretário executivo, que sabe bem do que eu estou falando. Os nossos recursos são maciçamente passados à educação superior. Não que eu queira diminuir os recursos para a educação superior, mas é preciso um reequilíbrio entre educação básica e a educação superior. Não é possível esse descompasso permanecer, sem o qual, jogando apenas responsabilidade nos estados e municípios, não faremos a revolução educacional que queremos. Temos que repensar isso, esse reequilíbrio entre a educação superior e a educação básica no nosso país, não é? De maneira que essas são algumas das ideias que eu creio que devem permear a nossa discussão nesses dias. Tenho certeza que os ilustres debatedores trarão aqui as suas ideias, mercê inclusive de suas experiências exitosas, certamente vão falar sobre esses assuntos. E nós poderemos debater com eles, então, como aqui no Brasil aproveitarmos essas experiências exitosas para alcançar, de fato, uma educação que necessitamos nessa quadra tão importante do nosso país está passando, não é? E, por último, eu queria fazer um registro aqui da importância da participação de uma pessoa um apoio inicial para a realização desse encontro, a professora Maria Helena Guimarães Castro, que, de primeiro momento, emprestou todo o seu apoio, toda a sua dedicação ao professor Heitor Ugolino de Souza para que esse encontro pudesse ser realizado. E, por último, eu quero dizer da satisfação da Academia Brasileira de Educação e da Fundação Sérgio Garrinho em poder participar com o UNESCO e com órgãos tão importantes de educação internacional desse encontro, em que colegas aqui vão debater, com certeza, com todo o ânimo, com toda a dedicação, os temas para a educação do futuro, especialmente na América Latina e, por que não dizer, no nosso país. E, por último, mais uma vez eu digo, não é? Eu queria desejar que esse encontro seja bastante bem sucedido, ele é importante nesse momento, e eu quero especialmente cumprimentar o professor Heitor pela perspicácia em trazer esse assunto à baila exatamente nesse momento em que estamos em transição de governo no nosso país. Muito obrigado. Palavra ao professor Paulo Alcântara Gomes, diretor acadêmico da Faculdade de Sesgran Rio. Senhor representante do Ministério da Educação, doutor Sigulo, meus prezados companheiros de mesa, professor Heitor Gugulino, professor Carlos Alberto Serpa, professora Beatriz, professor Guilherme Jacobs. Esse seminário surge num momento de grande importância para a educação no Brasil e para a educação na América Latina como um todo. Como já afirmaram meus antecessores, aqueles que antecederam nas suas intervenções, nós vivemos um momento de reformas na educação brasileira. A reforma do ensino médio, ela se constitui num fator de transformação fundamental para o desenvolvimento nacional. Ela criou caminhos formativos e, nesses caminhos formativos, ela estabeleceu ligações entre o ensino médio, o ensino técnico e a educação técnica, de maneira que nós possamos construir um modelo de desenvolvimento em que o emprego esteja absolutamente ligado à formação profissional e à formação educacional como um todo. Por outro lado, o momento político brasileiro mostra que nós vamos passar por grandes transformações no cenário da educação, da ciência e da tecnologia. Há poucos dias, o presidente eleito anunciou que o setor do ensino da educação superior passará a integrar o Ministério da Ciência e da Tecnologia. Se de fato isso se consumar, será um modelo que já é adotado em outros países, mas que necessita de alguns ajustes. Porque um dos problemas que nós temos nos países da América Latina é que o número de universidades científicas, aquelas que realmente realizam projetos de pesquisa, é relativamente pequeno. Não é um número muito grande e é preciso incentivar a atividade científica nas instituições de educação superior. Quando o professor Serpa se referiu à necessidade do equilíbrio no orçamento entre a educação fundamental, a educação básica como um todo e a educação superior,
De fato, nós precisamos também ter uma grande preocupação com os recursos destinados à ciência e à tecnologia. Porque a história da América Latina mostra, em quase todos os países, contingenciamentos e cortes orçamentários em projetos críticos para o desenvolvimento tecnológico. E como vivemos a quarta revolução industrial, nós estamos cada vez mais tendo que promover a articulação entre o setor produtivo e o setor acadêmico. E essa articulação entre o setor produtivo e o setor acadêmico impõe ações diretas na cooperação entre a universidade e a empresa e na definição de novas maneiras de construção de projetos que levem à melhoria da competitividade dos nossos países. E, na parte da tarde, terei a oportunidade de participar de um painel onde falarei sobre a educação e a quarta revolução industrial. E aí pretendo abordar com mais detalhes essas questões. Mas agora, eu acho que, para não ser muito demorado, last but not least, eu gostaria de agradecer aos funcionários da Sejam Rio que viabilizaram esse nosso seminário. São a Cleni Costa da Silva, a Clarice Olivieri Lima, professora do curso de Pedagogia, a Fernanda Gonçalves Machado, a Luciana Jennings, a Nilda Gonçalves Machado, a Regina Gudoli, a Sônia Keller, a Vanessa Coelho Garcia, a Aline de Souza e a Dulce Pirajá. Sem o trabalho desses funcionários, nós realmente não teríamos, desses nossos técnicos daqui da Fundação e professores, nós não teríamos chegado ao resultado que estamos chegando agora. Muito obrigado. And now we invite Professor Gary Jacobs, CEO of World Academy of Art and Science and World International Consortium of Universities. Good morning. I'd like to welcome you all here and thank you all for coming to this very important event. Humanity has invented great things over the past few millennia. And we all may have our favorites as to what we think is the most important. Some may argue it's language, because without language, we couldn't be communicating with each other. We couldn't even be thinking clearly. Money. Without money, we couldn't be relating beyond the local level of those we know and exchanging and creating the enormous prosperity that's being created, unfolding in the world today, and linking humanity in unprecedented ways. Of course, technology we all think of. We live with it. We thrive on it. Without it, we'd be difficult to move or communicate or run the world as it is today. But I would think that up with all of these, and I would even say beyond all of these, the most important, the greatest, most important invention that we have is education. Education is the instrument that we human beings have created over millennia to take the essence of all our past learning, all our past experience, organize it, consolidate it, systematize it, and pass it on to the next generation so that the youth can start off with the benefit of all our past experience rather than having to start from scratch, reinvent the wheel, and make all the mistakes that humanity has made in the past. And that means that those of you here, we have convened here, leading educators who have been working in this field for decades, who are dedicated to improving this, we have no more important task before us. And as has already been mentioned by my colleagues, this is a great challenge. Maybe this is the greatest challenge, compared to which dealing in particle physics and artificial intelligence is simple compared with the task of how do we consciously evolve ourselves to prepare for a future which we don't know and we don't understand yet. I'm starting with this. I'm going to speak and address you in a few minutes, but I'm starting with this just to say to honor you and thank you all for coming, because none of us come here with all the answers we need, but I think all of us come with serious questions, perplexing challenges, and an aspiration to do it better.
We know we have to do more and we have to do it better. And that's the purpose of this conference. Not for a few people to deliver talks, but for us to seed our ideas and suggestions and to open this for discussion. So I look forward, and we all look forward to interacting with all of you, learning as much as we can, and formulating together new ideas for the future. I will just add what I should have said first, that I deeply thank all the organizations that have made this conference possible, the tremendous support we've had from the ministry, Brazilian Ministry of Education, from UNESCO, from the Foundation SESC Gran Rio, from the Brazilian Academy of Education, without which we would not be here. But the real thanks will go to all of you who contribute to making this the most significant, important of the number of dialogues we've been having around the world, so that we can carry messages and ideas from here to other continents. Thank you.